gato pra mamãe dele. Eu não vou devolver, porque aquela mãe é chata e ela não vai cuidar do gato nenhum. Eu vou ficar com ele e não vou devolver pra mãe nenhuma. Elis, mas a mãe dele de verdade é a mamãe gato dele, tem que devolver, uai. Mas eu não quero devolver pra ela. Ela sempre bate num filho desse. Eu que vou cuidar dele. Mas ele quer a mamãe dele. Eu não vou dar pra ela. Ela sempre bate num filho. Você vai levar ele lá pra sua casinha? Vou.